para todos os públicos. Bom dia para você que nos acompanha agora pela TV Encontro das Águas, nesse dia de estreia do programa Filhos e Tal. Estamos ao vivo no canal 2.1, aqui, TV aberta, também no canal 513 da NET, pela rádio Encontro das Águas e também você pode participar ao vivo pelos aplicativos, aplicativo humano e também redes sociais, Facebook e YouTube, né, Indira? A partir deste sábado, estaremos semanalmente aqui de 10 às 11 horas discutindo com você os principais assuntos que envolvem o universo dos filhos. Gravidez, parto, amamentação, entretenimento, consumo, saúde e, claro, educação. Da creche à faculdade, afinal, filho é para a vida toda, né, André? É para a vida toda, a responsabilidade não termina. Por isso que o nosso tema de estreia é sobre os desafios da maternidade. Ontem, hoje e sempre. Para quem é mãe sabe, né? Carregar um filho 9 meses muda tudo. Muda o corpo, muda o comportamento, muda a rotina. É uma correria, com certeza. E isso muda a vida também das famílias, né? Porque quando você tem um filho, todo mundo se mete, todo mundo se ajuda, né? Com certeza. Quando nasce um bebê, nasce também uma mãe. E com eles, muitos desafios. Quais são as principais dificuldades? Amamentação, noites em claro ou conciliar carreira e família? Os avanços tecnológicos da atualidade deixaram a maternidade mais fácil ou as dificuldades só se transformaram na renda? Qual a sua opinião? E é isso que a gente vai saber e você também vai acompanhar com a gente. Você que está em casa, pode mandar aí pelo WhatsApp, para esse número que está na sua telinha, participa com a gente mandando pergunta, porque a gente vai descobrir juntos isso com nossas especialistas que estão aqui. Vamos lá sentar para conversar com as meninas agora? Então, aqui ao meu lado eu tenho a Raíssa Araújo, que é especialista em psicoterapia cognitivo e também comanda o grupo de WhatsApp Mães Barés, tá certo? Obrigada. Olá, pela participação. Bom dia, é um prazer estar aqui. Pra gente também. Pois é, e ao meu lado eu tenho aqui a Gabriela Barbosa, ela que é empreendedora do ramo de confecções infantis e também psicóloga. Muito obrigada por ter vindo. Obrigada a vocês pelo convite. E aqui à minha esquerda a mamãe Vanessa Marques, que é odontóloga e também uma super digital influencer, ela que comanda aí o Instablog Útil e Fútil e vai estar aqui passando um pouquinho da sua experiência. Meninas, como a Andrea Renda antecipou, o tema do nosso programa de hoje são os desafios da maternidade, em qualquer fase. Com, né, certeza. Então eu quero que a Vanessa fale pra gente, vou começar com ela, ela que sempre está dividindo com outras mamães as suas experiências aí no Instablog dela, que ela nos diga, de todas as dificuldades que ela passou, qual seria aquela que ela elegeria como, caiu minha ficha, sou mãe. Ai, sem dúvida nenhuma, para mim, o sono. A minha ficha caiu quando eu passei a primeira noite sem dormir. Eu falei, caramba, agora o negócio pegou. Sou mãe. Sou mãe e ela chegou para chegar. E como é que você resolveu isso, Vanessa? Olha, foi um processo que ainda não se finalizou, né? Dos primeiros meses, 3 primeiros meses de vida, foi bem sofrido, assim. Minha filha acordava a cada 40 minutos para mamar. Nossa. E tinha noite dando pregar o olho. Entre fazer, botar para rotar, botar para dormir de novo, em seguida ela acordava. Então, foi bem turbulento, assim. Eu descobri que... Eu ainda não descobri nada mais complicado para lidar do que privação de sono. A gente quase enlouquece, porque no outro dia seguinte tem que acordar cedo, dar banho e fazer toda aquela rotina com um bebezinho em casa, sem ter dormido e descansado à noite, então foi bem complicado. Então divide com as mães que estão em casa, como é que você resolveu isso? Olha, o que me ajudou muito foi uma consultoria de sono. Quando ela tinha 3 meses e meio, eu fiz a primeira consultoria de sono. As coisas começaram a melhorar, com 10 meses eu fiz outra, e aí coloquei ela para dormir no quarto dela, fiz um desmame noturno. E ela passou a dormir a noite inteira, assim, magicamente, em 3 noites ela passou a dormir a noite inteira. De 4 despertares ela passou a dormir 10 horas seguidas, com 10 meses. Mas volta e meia tem alguns ajustes que precisam ser feitos. Agora ela tá na transição do berço pra caminha, então ela voltou a estranhar um pouquinho. Mas no geral, hoje em dia, ela dorme direto ou no máximo acorda uma vez aí de madrugada. Mas a consultoria do sono foi essencial pra mim. Com certeza, né? Eu acompanho um pouco o Instablog da Vanessa.
A Dudinha, ela é muito fofa, gente, mas ela não é refrescante. Aquela carinha de anjo já cantou poucas e boas com essa mãe. Com certeza. E o sono é uma coisa realmente que deixa qualquer mãe de primeira viagem, até depois que tem mais de um filho também, que deixa a mãe nervosa, ansiosa, né? Porque você tá cansado. E às vezes, para quem é mãe de primeira viagem, também tem a questão de fazer a criança pegar no peito. Eu passei por isso também. Foram 3 dias quase chorando. Digo, vai morrer de fome, porque você não consegue, né? Que saia aquele leite em abundância ali, tem o colostro também. Para quem é mãe de primeira viagem, isso é muito complicado, porque você não sabe como lidar com aquilo, né, Raíssa? Como é que foi para você também essa questão do cansaço, do sono e fazer com que o filho pegue ali no peito? Olha, para mim foi complicado. Eu não me adapto bem com privação de sono, né? Uhum. Então, durante o dia eu ficava exausta, ficava cansada e acarretava que à noite, quando chegava a expectativa de dormir, não dormia, né? Eu optei por fazer a amamentação em livre demanda e tentar colocá-la no berço sempre que ela dormia. Foi cansativo, uhum. Mas hoje ela dorme sozinha, né? Ela dorme a noite inteira, dorme na caminha dela. Foi um processo longo. Mas acredito que foi o mais coerente. Agora, naquele momento dá uma ansiedade, né? O que que passa pela tua cabeça, Helena? O que que passou nesse momento pela tua cabeça? Eu não consigo dormir, a criança não dorme também? Com certeza. Assim, nos primeiros meses, a criança tem uma necessidade muito grande, né? O estômago dela é muito pequeno, então a amamentação é quase imediata. Ela dorme, ela mama, dorme, mama de novo. E assim, não dá tempo da gente fazer as nossas atividades, não dá tempo de tomar um bom banho, de se divertir, sair com as amigas, né, passar um tempo com o marido. Acredito que para mim o mais incômodo, o maior sofrimento foi de vê-la chorando, porque por mais que eu já tivesse me informado e soubesse que tinha, né, o fator da criança ter o estômago pequeno e ela ficar com fome rapidamente, é isso mesmo. É complexo, né? Você vê seu filho chorando e você pensa, ele tá sofrendo, tá passando fome, vai morrer. O engraçado, no meu caso, quando o William dormia ali, 5 minutinhos. 5, sério. E depois acordava, eu digo, meu Deus, acordou e agora não tem mais leite pra dar, como é que faz? Eu dizia pro meu marido, parecia filme de terror, né? Quando você acha que o assustador foi embora, volta o de assustador. Novo. Assustador mesmo, é assustador. Né, Indira? É isso aí. Agora, Raíssa, fala pra gente que consequências essas questões todas que você tá colocando, a Vanessa também colocou, né? Andréa falou da amamentação, do sono. Uhum. Isso pode trazer alguma consequência psicológica para uma mãe, principalmente na primeira viagem? Sim, com certeza, Indira, porque além da privação de sono, altera todo o funcionamento do organismo da pessoa, né? Ela ainda tem diversos hormônios que ainda estão se estabelecendo e vão levar ainda 2 anos para voltar aos níveis aproximadamente normais. Então, todo o organismo, todo o funcionamento cerebral, o corpo todo da mulher está diferente, né? Existem sim possíveis consequências. É muito comum haver um transtorno de adaptação, que é um período onde ocorre uma grande mudança, né? E a pessoa precisa lidar com aquilo que ela não vai mais poder fazer com tanta frequência, né? E as mudanças que ela precisa fazer dali por diante. Também pode ocorrer a depressão pós-parto e é até comum, mesmo né? Sim, é muito comum, e até mesmo uma psicose pós-parto, pode ocorrer suicídio também, né? Nossa. É sempre bom a família ficar atento para saber até que ponto é um transtorno de adaptação comum que todas as mães passam, né? Ou quanto aquela mãe está precisando de uma intervenção, de um apoio maior. E qual seria, no caso, a característica para a família observar que poderia indicar que essa mãe está passando por depressão pós-parto? Olha, a dica básica para qualquer transtorno é está causando sofrimento intenso ou prejuízo em diversas áreas da vida da pessoa, né? A gente sempre se pergunta isso. Mas a gente observa se está afetando o sono, se está havendo alterações na alimentação. É claro que existem alterações, né? Mas assim, se a pessoa não come nem um pouco, se a pessoa se alimenta em excesso, se a pessoa perdeu ou ganhou peso sem que tenha tido atitudes coerentes com isso, se ela tem pensamentos suicidas ou de culpa, de autoestima muito rebaixada, né? Problemas nas atividades sociais. É claro que o complexo dessa situação é separar, né? O que faz parte desse processo de mudança natural e o que faz parte do transtorno. Mas a dica é, né? Sofrimento intenso ou grandes prejuízos. E nesse caso, da família perceber, o que a família pode fazer para intervir? Como é que é o tratamento para a depressão pós-parto?
assim, é necessário buscar ajuda, né? E é bom, eu gosto sempre de ressaltar que se você está preocupado que um familiar seu esteja em risco, né, de ter um, desenvolver um transtorno, enfim, que você tome atitude e o leve para buscar ajuda, né? Porque quando a pessoa está deprimida, ela não tem a esperança de que aquela situação vai se modificar, né? Então, por si, provavelmente ela não vai buscar ajuda. Se você apenas aconselhar, olha, vai a um psicólogo, vai a um médico, ou conte ao seu ginecologista o que está acontecendo. Provavelmente vocês foi a mesma coisa? Com as meninas também? Aconteceu isso também? Eu não tive depressão pós-parto, mas eu tive esse transtorno de adaptação, que a Raíssa citou, de ficar por um período, assim, apática. Essa era a sensação que eu tinha, de que eu estava apática. Eu acordava tão cansada que eu sentava no sofá, levava água, alguma coisa para beliscar, e ela só dormia no meu colo nos primeiros dias, assim, qualquer sonequinha só durava se fosse no meu colo. Então eu passava, tipo, um dia inteiro no sofá com ela no colo, amamentava, dormia, e então, assim, eu me senti apática, não chegou a evoluir para uma depressão pós-parto, mas foi bem complicadinho, assim, do dia passar a gente só sobreviver. A Gabriela também foi assim, Gabriela? Sim, principalmente por conta da minha primeira filha ser prematura e ter ficado 21 dias na UTI, então além de todos os medos normais, né, de uma maternidade, que a maternidade nos traz logo no início, ainda teve o medo dela estar na UTI, de ter sido prematura, nasceu com 7 meses, baixo peso, ter que fazer físio e fono, porque ela não mamava no peito ainda, então foi bem então, difícil. Então todas essas questões também envolvem o psicológico da mãe, né? Você tem que ter um cuidado ali com você e com o filho também. Principalmente, até porque no período de UTI, a mãe só tem uma horinha para visitar a neném, né? Na UTI 1, né? Naquele primeiro... aquelas primeiras cuidados com o bebê. Então, naquela uma horinha, eu só chorava. Eu só conseguia entrar e chorar. Era uma hora chorando e o meu marido entrava comigo. Era uma hora que ele rezava, cantava para ela sentir que nós estávamos ali. Então, foi bem complicado. E olha que a Gabriela é uma mãe psicóloga, gente. A Gabriela trabalha hoje como empreendedora, mas ela tem formação de psicóloga e ainda assim ela passou por todo esse problema. Você imagina uma mãe que não tem todo esse preparo, né? Então, assim, por isso, realmente, a família precisa estar muito atenta. Os índices de depressão pós-parto não são baixos, né, meninas? Vocês que trabalham com isso podem falar melhor do que eu, mas eles realmente não são baixos. Então, é muito importante que o esposo, a avó, no caso, a mãe, né, da parturiente ali, da pessoa que está no puerpério, fiquem muito atentos, realmente, porque isso é uma questão muito grave e que pode resultar no suicídio, como falou aqui Gabriela, a nossa psicóloga. Você passou muito tempo, assim, ainda para se recuperar, por exemplo, psicologicamente, ter todo aquele aparato mesmo ali de viver mais ser mãe ali naquele momento, né? Bom, a Mariana ficou na UTI durante 21 dias. Então, depois ela foi para casa, a sensação que eu tinha é que ela ainda estava na incubadora. Eu botava ela em cima na cama e ficava só olhando, admirando, sabe? Assim, meu Deus, agora eu vou cuidar. Foi aí que a minha ficha caiu. Agora, os cuidados são meus, né? Ela não está mais no hospital. Então, a partir de agora... E aí, o negócio começa a evoluir, né? Nasce o filho, nasce a mãe. E todas as dificuldades que todo mundo teve. Da amamentação... da privação do sono, são do cansaço. São dificuldades, mas que no fundo a gente chama de... A parte mais gostosa é essa daí. Quando a criança é muito bebezinha, que você curte tudo aquilo ali, mesmo com alguns problemas que acontecem, né? Exatamente. Pois é, meninas. E agora, mudando um pouquinho, né, dessa temática, com todos os papéis que a mulher desempenha hoje na sociedade, no mercado de trabalho, a gente tem algumas dificuldades, né? Assim... Para muita gente, a maternidade ela é muito difícil, mas tem pessoas que acham que a maternidade ela era mais difícil hoje, né? Há 60 anos atrás, como a dona Maria, que é da matéria, né, que a gente vai assistir aí. Está pronta, pronta a produção da matéria? A gente passada, dona Maria? A gente confere então a matéria da dona Maria. Pode rodar aí, já vai rodar. No alto dos seus 80 anos, lúcida, forte e cheia de vida, dona Maria Fermin conta que se casou aos 18 anos, no interior do Amazonas, e teve 16 filhos, dos quais 11 estão vivos. Para dona Maria, criar os filhos nos dias de hoje é bem mais fácil que antigamente. Porque tem fralda descartável, tem já as roupinhas já vem pronta, compro tudo pronto. Na minha época, não.
Eu tinha que, o meu marido comprava pano, eu tinha que dobrar as beiras dos panos para fazer as fraldas, eu tinha que fazer as camisinhas, tinha que fazer os umbigueiros, tudo era eu que fazia. Até depois que eles cresceram, eu mesmo fazia os calção dele, as calças para sair, as blusas. Levantava 4 horas da manhã para costurar, porque de manhã tinha que fazer as coisas, né? E eu costurava levantava às 4 horas para adiantar as costuras. Naquela época não tinha ferro elétrico, né? Não tinha fogão a gás. Eu tinha que enxugar os panos no ferro de carvão. E eu lavava roupa na beira do rio. Mesmo com dificuldades, os filhos de Dona Maria conseguiram concluir o ensino médio. Alguns fizeram faculdade. Com 37 netos e 21 bisnetos, ela diz que é uma mãe, avó e bisavó muito feliz. E ainda ajuda os filhos na criação dos netos e bisnetos. É o caso de Gleice e Ive, filha e neta que moram com Dona Maria, na casa deixada pelo marido. Me sinto muito feliz de viver com eles, de ajudar ela a cuidar o Dudu, e fora os outros bisnetos que eu tenho também, todos eles são muito apegados comigo. Aí eu me sinto feliz. Acostumada a trabalhar desde os 16 anos, Gleice teve uma segunda filha de um outro relacionamento, que também não deu certo, mas sempre batalhou pelo sustento das meninas, que ela cria com os mesmos valores herdados da Dona Maria. Agora repassa a Ive e a Raíssa. A vestir o que tem, a comer o que tem, quando dá para ir para um passeio vai, quando não tem, não tem. Tem que se conformar. Gleice só lamenta a falta de tempo para cuidar pessoalmente da educação das filhas, já que trabalha o dia todo e mal consegue acompanhar a rotina delas. Eu não tenho nem muito tempo de estar ensinando a minha filha, né? Minhas filhas, porque eu sempre trabalhei, desde os meus 16 anos. Aí elas sempre ficaram com a minha mãe. Aí eu às vezes só ia deixar na escola e voltava já para ir para o trabalho. Diferente da mãe, Ive engravidou aos 26 anos. Dudu, de 10 meses, foi muito planejado e muito desejado. A universitária quer passar ao filho os mesmos valores que aprendeu com a mãe e ir além, já que a maternidade das duas tem uma diferença fundamental. É porque ele tem um pai presente. No caso dela, infelizmente, não teve comigo. E teve apenas no início com a minha irmã, né? Então, acho que um pai vale muito na criação dos filhos. Muito legal, né? Que história linda de três mães que mostra bem aí o papel de cada uma, de acordo com o tempo, de acordo com a idade. A gente viu aí que uma era do lar, né? Que é a mãe, Dona Maria, aí com mais de 80 anos, é a do lar. A filha dela trabalha até hoje para sustentar as duas meninas. Já a neta, né? Quer fazer uma faculdade, faz faculdade e também tem um pai ali do lado para ajudar. Então são três gerações ali com percepções diferentes, né, Indira? É verdade. A gente vai conversar sobre isso, o que as meninas acharam, né, para a gente discutir um pouco melhor, depois do nosso intervalo. A gente vai continuar aqui também. A gente vai continuar. Os Notáveis. Um resgate das reminiscências de Manaus e do Amazonas. Depoimentos marcantes com personalidades da biografia do Estado. Com Norma Araújo. Sábado, Licita Benchimol, 9 da noite. Acompanhe também em nossas mídias digitais. TV Encontro das Águas, o Amazonas é Brasil. Tem sorteio de prêmios especiais na TV Encontro das Águas, ao vivo. Campanha Nota Fiscal Amazonense. Se você já é cadastrado e pede o CPF na nota, já está concorrendo. Se não é, cadastre-se já e concorra. Acompanhe o resultado também em nossas mídias digitais.
Sorteio quarta, dia 13, logo após o Jornal 2.1 Notícias, ao vivo. A TV Encontro das Águas apoia a educação fiscal. Você que deseja dar os seus primeiros passos no mundo da arte, vem aí, Praticarte. Uma série de videoaulas de violão, teclado e desenho artístico. Um projeto da Secretaria de Cultura, com o apoio da TV Encontro das Águas. Seja um artista com as aulas do Praticarte. Estreia neste sábado, 9:30 da manhã, aqui na TV Encontro das Águas. O Amazonas é Brasil. Estamos de volta com o programa Filhos e Tal pela TV Encontro das Águas, canal 2.1 TV aberta e 513 TV fechada. Hoje falando sobre os desafios da maternidade. A gente viu no bloco anterior, encerramos com uma matéria, onde a gente mostrou três gerações de mães com percepções bem diferentes do que são as dificuldades de atuar no mundo materno, né? E me chamou muita atenção a percepção da Dona Maria, que tem 80 anos. Beijo, Dona Maria. Obrigada por ter atendido a gente com tanta gentileza. Da percepção que ela tem centrada na questão dos aparatos tecnológicos, né? A fralda descartável, o fogão. Foi o que ela achou mais legal. Vamos dizer assim, hoje tem então, fralda. Assim, nesse contexto, vocês concordam que é mais fácil ser mãe nos dias de hoje? Acredito que sim. Olha, eu não me imagino lavando cada fralda que minha filha sujou, hein? Tinha que bordar, comprar o pano e bordar. Nossa, não. É isso aí, só a fralda descartável, né? Já pensou? A Dona Maria, ela frisou tanto essa questão. Olha, a fralda descartável, tipo assim, é um luxo. É, foi a primeira coisa que ela citou. Ela contou pra gente que ela tinha que bordar, comprar o pano. Não é comprar o pano assim pra... Tinha que fazer a fralda, bordar tudo direitinho ali, passar, né? E deixar tudo... E como dar conta com tantos filhos, 16, né? 16 só. É verdade, 16. Ela teve 16. Ela não teve só um, ela não, teve 16. Não, querida. 16, Dona Maria Guerreira. É verdade, é complicado, né? Agora, a gente percebe que não só a questão da fralda, mas também todo o olhar de cada mãe, né? Você vê que para cada uma existe uma importância, a outra queria ter mais tempo. A Dona Maria tinha tempo, mas não mas trabalhava o tempo todo em casa, não tinha o trabalho fora, né? Tinha todo esse cuidado com os filhos. A outra trabalha fora até hoje, já não tem tempo para os filhos, que é uma coisa que ela se culpa. E o que é mais importante para a filha dela é ter um pai do lado. Né? Porque ela já não vive outras dificuldades, já vive ali a questão que ela percebeu da avó e da mãe que não tem o pai. Isso também, com certeza, é importante para cada uma delas ali, né? Sabe o que eu percebi? Que a mudança, na opinião delas, reflete também a mudança do papel da mulher na sociedade, né? Verdade. Na época da Dona Maria, as mulheres ficavam em casa e elas se dedicavam aos filhos, né? Uhum. É claro que não haviam as facilidades tecnológicas, como ela frisou. Mas o papel dela era centrado no ser mãe e no ser esposa. Com certeza. Né? Já quando a sua filha foi mãe, já era necessário que a mulher trabalhasse, né? Que ela contribuísse com as finanças da casa. E especialmente no caso dela, onde ela era a única provedora da família. Com certeza. Né? Então, a mudança do papel da mulher também reflete muito na forma como a gente vê a nossa maternidade. Com certeza. O que é difícil, o que não é, o que é fácil ou não. Ora, e falando nisso, independente de todas as dificuldades que uma mulher vive, mesmo quando ela tem condição financeira, mesmo quando tem o marido do lado, a família também ali, e sempre vai existir alguma dificuldade, mas também tem essa parte boa, que é curtir o filho, né? Da hora que ele nasce, vendo o crescimento dele, cada palavrinha que ele solta, eu tô curtindo isso daí também um pouco, né? Cada frase do meu filho é um gênio. Cada coisa engraçada. Então a gente criou um quadro chamado Fofurice, que a gente vai ver agora. É vamos isso lá. Aí. Presta atenção com a gente. Olha só, e você pode participar, quem tá em casa agora, vamos ver aí, soltando as imagens do Fofurice, quem está em casa, que quiser mandar para cá também, o seu filho, um vídeo do seu filho, uma fotinha dele, coisas engraçadas também, pode mandar. Olha aí, Indira, vamos ver os vídeos do Fofurice. Isso aí é a abertura. É, nossa vinhetinha. É nossa vinhetinha, vamos lá.
Vai já passar aí. Tem um número do contato aí na produção, vamos lá. Essa aqui, gente, que a gente está começando é a Liz, né? Essa gracinha aí. Ela é a filha da cantora Taeme Mariotto. Ela é estrelinha em tudo quanto a gente tá blog de bebê, ela tá lá aparecendo, né? E ela ganhou uma homenagem especial da mãe dela essa semana, né? Com uma música daquele Esperando na Janela. Olha só. É a luz da vida dela, né? Coisa mais Taeme. Fofa, né? E essa daí, olha quem é? É a filha, a Zoe, né? A filha da Sabrina Sato, do Nagre, que tá dando seus primeiros passinhos agora e também vai completar um ano agora em dezembro. Diz que os fãs estão só esperando essa grande festa. Olha que vai custar 400 mil. Nossa, só. Eu sou suspeita, eu sou muito fã da Zoe, gente. Muito, coisa muito fofa, olha só. E essa moreninha linda aí que vocês estão vendo é a insta-blogueirinha Elisa Guerreiro, gente. Ela é muito igualzinha fofa. A outra aí. É. E a mãe dela, Maria Luísa, ela sempre faz isso, ela pega os figurinos das artistas e traz isso para o universo das crianças. Eu sou que muito é fã da Elisa também, Guerreiro, né? É, acho que ela, a mãe dela faz cada look, assim, que o pessoal que acompanha fantástico o Facebook aqui. Da Elisa adora. Eu adorei essa aqui. Essa versão, é, Larissa Manoela, tá muito fofa, e né? E é uma gracinha, criança que se veste às vezes de adulto também, olha só. É fofa. Acho que é uma brincadeira, tá igualzinho, mas... essa daqui, né? Nossa, demais. Isso é a influência. Menos o olhar, tá dormindo aí. É isso aí, Ana Cordeiro. Muito fofo. Agora, esse garoto, eu sou apaixonada por ele, é o Henry, né? Henrico Bach. Henrico Bach, filho da Karina Bach. Que é a cara da mãe. Eu nunca vi uma criança aparecer tanto com a mãe. Eu sempre estou acompanhando lá também o Instagram dele. Ele é muito fofo, lindo de morrer. E ele acordou agora às 4h05 da manhã para chamar a Karina Bach. Mamãe, vamos fazer uma brincadeira, vamos tirar foto. Já pensou às 4 horas da manhã? A Karina teve que acordar e tirar foto do Henrico. Já tem mais de 100 mil visualizações, né, Indira? Também, né? Ele é a coisa mais fofa. Gente, essa aqui, olha que foto maravilhosa. Esse aqui é o Márcio Pedreira, esposo da Cláudia Leite, né? E ele tá com a filha recém-nascida, a Bela, no colo, e ao lado dele, o Rafael e o Davi, né, fazendo carinho na irmã. E essa daí é a Duda, Maria Eduarda, fofíssima, que é a estrelinha do Instablog, Útil e Fútil, né? Quem é a garotinha? Adivinha quem é? Olha que coisa mais fofa. Ela é filha da Vanessa Marques, tá aqui com a gente, que é a nossa convidada. E tudo ela posta aí. Por que é Útil e Fútil? Porque tem coisa que é muito engraçada. Será que é Útil e Fútil? Isso aí é muito útil, é, com certeza. Isso aí, Didi, adoro quando ela põe a Duda descabelada. Adoro a Duda descabelada. É a coisa mais fofa, né? Então, a Dudinha já está aparecendo aí, já está sendo famosa no nosso Filhos e Tal. E obrigada, Vanessa, por mandar as fotinhas da filha também. É isso aí. E não esqueça que você pode participar conosco, viu? Mandar as fotos, os vídeos das suas crianças. É só você entrar em contato com a nossa produção, passar para o telefone os vídeos que a gente vai analisar com muito carinho. E quem sabe a sua criança vai aparecer no Instagram, @filhositau, e depois ser selecionada para estar aqui no nosso programa, né? E a gente pode também participar, se você quiser ligar agora, aliás, mandar mensagem pelo nosso WhatsApp, vamos já colocar o número do nosso WhatsApp aí para você mandar mensagem, se você quiser fazer perguntas também, nós temos 3 especialistas aqui, você pode mandar pergunta, tirar sua dúvida também, então pode lá que o programa tem 1 hora de duração, você pode participar com a gente agora. Pois é, e agora a gente vai falar de um assunto que é bem importante, né, gente, que são os desafios com relação à conciliação da carreira profissional, né, com a maternidade. A gente sabe que não é fácil, né? Quem tem filho pequeno sabe que não é fácil conciliar carreira, maternidade e ainda ter tempo para cuidar de si, né? Uhum. E é por isso que a gente convidou aqui a Gabriela, porque a Gabriela tem uma história bem interessante. Ela, como a gente já falou anteriormente, é psicóloga, né? Tem uma filhinha de 3 anos, não é isso, Gabriela? Não, eu tenho a Mariana de 7, que vai completar 8, é, e o Pedro Henrique de 2. É a Raíssa que tem uma de 3. Isso mesmo, verdade. É, então, você atuava, né, profissionalmente, tudo, e depois viu a necessidade de entrar na área do empreendedorismo. Conta pra gente como é que foi essa reviravolta na sua vida. Foi. Até a minha primeira filha eu ainda trabalhava fora. Na verdade, eu deixei de trabalhar depois que o Pedro Henrique completou 1 ano, que eu saí do meu emprego por situações de mercado, né? Uhum. E fiquei em casa. E eu tive o suporte do meu marido e da minha família para poder ficar em casa até que eu pudesse me recolocar no mercado. Mas o mercado não está fácil para ninguém, né? Assim, ninguém.
Exatamente. Eu sempre atuei no distrito, eu sou psicóloga com especialização na área de organizacional, gestão de pessoas. Mas a voltar para o distrito numa carga horária intensa de um dia inteiro com dois filhos em casa, eu comecei a pesar as coisas e falei, gente, não é isso que eu quero. E aí eu optei por, a princípio, ficar em casa com eles e depois de alguns meses eu realmente senti a necessidade de voltar a ter uma atividade profissional, mas sem deixar os meus filhos com a avó na creche, descobertos, né, da minha presença, da minha atuação do lado deles, né, da minha educação, dos meus olhos, né, dos olhos maternos, que é diferente. Né? Verdade. E como é que você chegou no ramo de confecções infantis? Como foi para você chegar a definir esse nicho? Vou atuar aqui. Bom, foi a minha grande incentivadora, na verdade, foi a minha sogra. Ela falou, não, vai lá, eu vou fazer um investimento inicial, vai lá e vai dar certo. Começa a vender, não vai te ocupar muito tempo, tu ainda vais conseguir ficar em casa com as crianças e tocar teu negócio. E assim eu fiz. A loja hoje tem um ano, um pouquinho mais de um ano. Há dois meses eu tenho um espaço físico. Você começou então no espaço virtual? Eu comecei no espaço virtual, com uma loja virtual. Isso, a gente tem que comentar que o Instagram, ele realmente tem ajudado muitas mãezinhas que partem para o empreendedorismo, né, Gabriela? Você sentiu isso? Sim, com né? certeza. Eu consegui muitos clientes, as minhas primeiras vendas do primeiro ano foi praticamente só via o Instagram. Eu tenho site também. Mas o Instagram era a grande vitrine, né? Agora a gente percebe também que muitas mães hoje em dia, como você falou, o teu caso parece com o de várias mulheres também, né? Que às vezes perdem o emprego porque quando acabam de completar os 5 meses da criança, ou 4 meses, né? Já pega logo as contas. Então você falou certo, você teve que enfrentar aí, fazer alguma coisa de empreendedorismo para não só sustentar a criança, ficar mais perto dela, mas também incrementar a tua vida de mercado, a tua vida de trabalho, né? E tem muitas mães que estão passando por isso também. Então, qual seria a dica, né? Você tem o seu empreendedorismo também, tem a sua empresa agora. Qual seria a dica para uma mãe, por exemplo, que perdeu o emprego agora, ou que de repente deixou mesmo o emprego para ficar mais perto dos filhos? Porque às vezes não é só perder o emprego. Você precisa estar perto das crianças. Tem mãe que prefere isso, né? Largar o emprego e cuidar das crias ali, né? Qual seria teu conselho se, de repente, uma mãe quer empreender? Mães, criem coragem. Coragem. O difícil é começar. Depois que a gente começa, as coisas fluem naturalmente. Então tem que ter o primeiro passo, que é ter a coragem para começar. Ter a coragem para começar, exatamente. E a Gabriela, ela tem um espaço hoje numa loja colaborativa, né, Gabriela? Isso, que é o Espaço Mamativo. Há dois meses eu participo do Espaço Mamativo. Os meus produtos são expostos no Espaço Mamativa. O Espaço Mamativa é uma loja colaborativa. Hoje nós somos um grupo de 20 mães. Que expõe produtos diversos, eu com confecções de crianças de 1 a 14 anos, mas tem artesanatos, tem fraldas ecológicas, tem acessórios, sabonetes, bolsas, tanto para mamães grávidas, quanto para bebês recém-nascidos e crianças mais velhas também. Agora, é bem amplo. Aproveitando essa questão da rotina, né, da dificuldade que é você conciliar tudo isso, né, agora para você está um pouco mais fácil porque está perto das crias, mas tem muita gente que não consegue fazer isso, né? Tem que correr. A gente foi ver agora, eu e a Indira, acompanhar um casal que eles trabalham fora, colocam as crianças na creche, claro, tem 3 filhos, né? Tem uma maior e um de 3 aninhos, que são gêmeos. Imagina conciliar a família com gêmeos, fica mais difícil ainda, né? E é uma rotina, é uma correria. Acompanha com a gente aí. Bioquímica com 2 empregos que lhe tomam todo dia, Catiúcia, de 39 anos, tem uma rotina corrida para dar conta dos 3 filhos. Caroline, de 15 anos, e os gêmeos Arthur e Alice, de 3. Já deu para perceber que o dia a dia dessa mãe não é fácil. É 5 da manhã, normalmente, nós acordamos. A Alice geralmente me acompanha em tudo, né? Desde a hora que eu acordo até a hora do banho. Alice é a primeira a acordar. Depois, ela mesma vai acordar o Arthur. Cadê o peitinho do irmão? Os dois tomam juntos a mamada, entre mimos e chamegos.
Uma rotina que, segundo Catiúcia, só pode ser feita com a ajuda do marido Alexandre. E que maridão, hein, Catiúcia? E nesse processo, eu tenho o Alexandre, que é o meu marido. Ele geralmente já vai cuidando da vitamina dele, do dia, né? Enquanto isso, o Arthur tá dormindo. O que a gente faz? Eu e a Alice normalmente acordamos o Arthur e levamos ele para tomar banho e se arrumar. Eu acordo, já vou tomar meu banho, já saio, tem que fazer a vitamina do menino, né? Às vezes o menino, ela geralmente dá conta de arrumar os dois, mas quando tem alguma dificuldade, ela pede auxílio, eu vou lá e ajudo. Ela arruma o Arthur, que é mais trabalhoso desse ponto aí, para acordar, para se arrumar. E eu que estou choque de gestão para a gente descer, para poder chegar no horário do trabalho e realizar as atividades do dia a dia sem maior transtorno. Casados há 17 anos, eles tiveram Caroline ainda muito jovens. À época, Catiúcia não trabalhava fora, só o Alexandre. E ela tinha mais tempo para cuidar da filha. O grande desafio veio 12 anos depois, com a chegada dos gêmeos. Então, para a gente foi uma surpresa. Nós queríamos muito o segundo filho, né? Mas nós não esperávamos que viessem dois. Mas hoje a gente já está muito feliz por isso. O principal desafio hoje é esse, é você não perder esse foco, né? Você quer muito ser mãe. Então, mas você tem outras atividades, então você tem que tentar fazer o que você gosta, né? Porque sua vida depende muito disso, né? E também trazer o seu lado família. Para eles, a rotina da família hoje é um prazer que curtem juntos e a construção de um belo futuro. Pode o dono voltar. Que eu quero estar junto a ti. Muito delícia, fofo, delícia, né? Da matéria, né? Mas eu confesso para vocês que quando a gente foi gravar, eu e a Andréia, eu estava dando de cinegrafista, né? Eu fiquei cansada só de ver a rotina, porque lembrei da minha época, como a Andréia sabe, né? Vocês não sabem ainda, mas eu tenho um filho de 24 anos. Então, não parece. Né? Obrigada, obrigada. Pois é, então assim, relembrei, né? Toda essa rotina e tal, como era, hoje não é mais assim, mas eu fiquei cansada só de lembrar, né? E aí, eles são fofos, Queria saber da Vanessa que se o que ela viu é mera semelhança com a sua rotina. A diferença é que eu só tenho uma, mas é desse nível. É uma luta para vestir a fralda, para tomar café. Essa correria matinal é igual mesmo, só com uma. E como é que você faz para resolver isso? Olha, eu tento acordar às 5, porque umas 5h50, às vezes ela já está acordando e eu gosto de acordar antes para ter um tempinho para mim. E aí, quando ela acordar, já correria. O meu marido faz o café da manhã, eu já vou trocando a fralda, e aí ela já vai tomando café, já veste, arruma, e aí a gente sai junto, os três. É uma bênção. É, nossa. Seu marido te ajuda? Sim, com certeza. Eu tava vendo aí que uma das dificuldades da Catiúcia, ela tava contando pra gente durante a matéria, é justamente na hora de colocar o uniforme das crianças. Ele não, né? Deixa o Arthur, né? É. Nossa, a gente tava lá e não. E olha que a irmãzinha vai lá e beija, e cheira, e rumbola, e a gente tem um bebezinho aí no estúdio, ele tá guardadinho ali no suíte, né? Que é o Rafael. Beijo, Rafael, sei que você tá aí assistindo. E é amigo do Arthur. Ele assistiu agora a matéria um pouquinho antes da gente. Olha o Tutu, meu amigo. Chamam dele de Tutu, né? É o amigo do Rafael, filho da Dina, nossa produtora que tá aí, ó. Diretora do programa que tá aí com a gente agora. Pois é, eu quero saber das meninas, da Gabriela e da Raíssa, como é que é, né? No métier de vocês, ela empreendedora, você como psicóloga, como é que faz para atuar? Eles são assim também? Sim, eu tenho dois empregos, né? Tem dois empregos. Nossa. É complicado conciliar. Ela quer ir comigo pro trabalho. Oh, que bom, né? E às vezes ela fala, a professora falou que as mães não podem trabalhar, elas têm que ficar em casa cuidando dos filhos, né? Então ela solicita essa atenção. E eu procuro sempre facilitar a vida das pessoas que ficam com ela, né? Dos cuidadores dela quando eu não estou. E também manter essa conexão, né? Porque você chega cansado do trabalho e você quer dormir, quer descansar, quer tomar um banho. Mas a criança está necessitando da sua atenção, com né? Certeza. Ela está necessitando de um momento que você olhe para ela, que você toque nela, né? Então, às vezes, respira fundo, só mais alguns minutos antes de dormir. Recarrega a energia um pouquinho, né? Olha só, a gente também está...
falando, olha, chegou mais um bebê ali, olha. E a gente estava falando aqui de conciliar esse tempo, né, Indira? O que, que a gente criou para essas mães que são ocupadas, que trabalham, essas mães que não têm tempo para muita coisa. Não tem tempo nem para se informar. Nem para se informar, gente, né? A gente fez um resuminho para vocês das principais notícias do universo materno infantil no nosso quadro Giro Filhos e Tal, que a gente confere agora. A Câmara dos Deputados aprovou nesta semana a proposta que torna obrigatório o cruzamento de dados em investigação sobre crianças e adolescentes desaparecidos. O texto estabelece que as investigações continuarão até a efetiva localização do menor. O projeto tramita para ser concluído. A partir de agora, instituições de ensino superior poderão oferecer atividades para estudantes dos ensinos fundamental e médio. O Programa Educação em Prática, do Ministério da Educação, prevê que as faculdades participantes receberão bônus na avaliação institucional. A Comissão de Finanças e Tributação da Câmara aprovou proposta que cria o programa Creche para Todos. A iniciativa autoriza estados e municípios a firmarem convênios com creches privadas para garantir vagas a crianças de 0 a 3 anos, integrantes de famílias com renda até 2 salários mínimos. O projeto ainda será analisado pela Comissão de Constituição e Justiça. De acordo com o projeto do Senado, universitárias grávidas ou que amamentam agora poderão ter acesso ao ensino superior à distância. As estudantes terão direito ao acompanhamento virtual a partir do 8º mês de gestação, durante 3 meses. O projeto segue para análise da Câmara dos Deputados. Bem, agora você ficou bem informada, a gente vai para o intervalo, a gente volta aqui com as meninas, nossas especialistas. Para você que está em casa, pode mandar pelo WhatsApp sua pergunta, sua dúvida e também participar com a gente pelas redes sociais. A gente volta já. Um domingo de atrações e conteúdo regional de primeira. Nova Amazônia chega 12:30, com muita informação sobre o manejo do pirarucu. À 1 da tarde, reapresentação da edição especial de aniversário do programa mais apreciado pela família amazonense, Carrossel da Saudade, 40 anos. Às 3, as risadas estão garantidas com Mazarope no Cine Retrô. A partir das 4:30 da tarde, as melhores produções nacionais e estrangeiras no Domingo Descobertas. E às 7:30 da noite, Caiu no Enem traz muitas dicas de estudo. TV Encontro das Águas, o Amazonas é Brasil. A valorização do esporte amador e profissional sempre em alta na nova TV Pública do Amazonas. Encontro Esportivo. Sob o comando de Chagas Barbosa, o programa recebe convidados ao vivo e comenta sobre as modalidades e fatos esportivos do momento. Terça, 8 da noite, na TV Encontro das Águas. O Amazonas é Brasil. Estamos de volta com o programa Filhos e Tal ao vivo, direto aqui dos estúdios da TV Encontro das Águas. E você pode participar com perguntas direto aí para o nosso WhatsApp, que está no seu vídeo, já apareceu o número. E a gente fala agora sobre educação, né, Indira? É isso aí. Educação que eu considero, como mãe e como jornalista, um dos maiores desafios da maternidade. Principalmente nesse universo que a gente está vivendo agora, com as redes sociais, né, influenciando diretamente na nossa vida como um todo. A questão da violência, a corrupção, enfim, tudo interfere na educação dos nossos filhos, seja ela doméstica, seja ela formal. E eu queria ouvir da Raíssa, como psicóloga, como é que você avalia essa lida das mães para educar os filhos nesse novo mundo? Olha, atualmente a gente tem muitas informações disponíveis através da internet, né? E é claro que isso tem o seu lado bom e o seu lado ruim, né? Por um lado, a gente tem mais acesso,
nós podemos ter uma opinião mais crítica, né? Quando chegamos ao pediatra, ao especialista, e ele nos dá uma informação, a gente consegue cruzar dados, pesquisar a melhor forma de aplicar aquilo na nossa vida. Mas, por outro, também a gente, né, lida com as dificuldades de como dosar e como tirar o melhor dessas novas informações, dessas tecnologias, né? Verdade. As tecnologias influenciam diretamente na vida da gente. Inclusive, isso vai ser tema de um dos nossos próximos programas. Fica, né, atento que vai ser lá. Agora, para vocês aí, Vanessa, também, Gabriela, vocês já utilizam a tecnologia para os seus filhos ali? As meninas ficam ali no tablet, por exemplo, né? Porque às vezes a gente está tão cansada que já dá logo o tablet para a criança. Como é que é isso aí na educação? Com certeza. Até pouco tempo, a minha filha passa o dia inteiro na creche, então o período que eu tenho com ela é curto. Eu procuro tentar sentar no chão, brincar, interagir de forma mais direta com ela. Mas tem aquele momento, sim, em que eu entrego o celular, por exemplo, para me arrumar, para vir para cá. Hoje ela ficou assistindo desenho no celular, porque era a forma que eu conseguiria, né, me arrumar com calma. Então... eu não acho bacana a criança ficar o dia inteiro na frente da televisão, mas um tempinho por dia ajuda as mães a conseguirem fazer algumas coisas em casa. Pois é, e nesse quesito educação, uma coisa que é muito importante, até pelo que a gente já conversou aqui no decorrer do programa, é a participação do pai, né? Para que a mãe possa desenvolver bem o seu papel, o pai tem que fazer bem o dele. E a Andréa Renda foi às ruas saber o que que os pais estão fazendo para ajudar as mamães. Será que eles estão realmente cumprindo o seu papel? É o que a gente vai conferir na nossa enquete. Você participa como pai das tarefas na criação do filho, tipo trocar fralda, enfim, o que que você faz para ajudar a sua esposa? Olha, eu sou pai coruja, na verdade, então eu ajudo muito em casa e meus filhos, para mim, é tudo para mim. Então eu troco fralda, faço tudo. Eu tenho uma de 6 e uma de 4. E aí, para mim, meus filhos são maravilhosos e eu faço tudo para eles. É um prazer ter meus filhos comigo. Como é que você ajudava com seus filhos? Então, eu ajudava com tudo. Eu sempre troquei fralda, dormia comigo. Na época de cólica, né, já cansou de dormir no meu colo, né? Ela que me acordava para poder dizer, ó, acorda que ele está no seu colo. Mas sempre ajudei. Logo no começo, assim, o pai foi presente, né, com os dois. Mas aí já na terceira já não foi, né? Eu tive que criar sozinha. Independente de que ele vivesse comigo ou não, ele deveria ser um pai presente, né? Me ajuda, sempre cuidou, sempre foi muito participativo, desde quando a minha filha nasceu. Inclusive, ela está no trabalho dele com ele. Como é que é a tua participação em casa, no cuidado com ele? Você ajuda a sua mulher também? Tenho duas meninas e um menino. Um menino de 4 anos, uma menina de 14 e outra de 22, né? Então, assim, a nossa participação... com nossas filhas e com o filho, é total, né? Sempre na educação, sempre a gente pode orientar na escola, participando mais em casa, ensinando as coisas que acontecem aqui fora, para não pegar despreparado, né? Nada melhor para um filho do que ter um pai presente. Não, até porque nesse período, quem tomava conta era a mulher e eu só trabalhava. Não tem aquele lado de machismo, não. Nós somos todos iguais. Entendeu? A mulher tem o dever dela e o homem tem o dever dele. Eu adorei essa, Indira. Vocês gostaram? Perceberam? Eu não sou machista, mas a mulher tem o dever dela e o homem tem o dever dele. Nada machista, né? Mas é engraçado essa percepção ainda, né? Porque o tempo muda, tudo muda. Eu ajudo, mas cada qual faz o seu parte. Cada um, né, no seu quadrado, cada macaco no seu galho. Meninas, o que vocês acharam desses comentários aí também? Aquilo que a Raíssa comentou da mudança do papel na sociedade tem muito a ver com isso, né? Porque na época da Dona Maria, de 80 anos, como ela não trabalhava fora, criou-se essa cultura de que isso. Trocar fralda e limpar cocô, né, é responsabilidade da mãe. Mas hoje em dia, como a mulher já está inserida no mercado de trabalho, seja num trabalho que tome, né, 8 horas por dia, seja empreendendo de alguma forma, a gente precisa da colaboração dos pais para poder dar conta de tudo. Ou tentar, pelo menos. Tentar. Então é essencial. Aí eu tava na rua ali, eu fiquei, será que eles estão falando a verdade? Essa câmera tá inibindo alguém? Mas eu encontrei muitos pais ali no centro da cidade, com as mulheres ali, né? São, claro, são pais, são marido e mulher. E muitos falaram, não, eu ajudo desde pequenininho. Meu filho tem 30 anos, mas eu sempre ajudei. Mas eu achei muito legal aquele último senhor lá, porque ele não queria dar entrevista. Aí eu falei, é sobre filhos. Não, eu sou pai, eu sou um bom pai. E quando ele falou isso, eu achei curioso, porque todos, da sua forma, ajudam. Né? De alguma forma eles ajudam e querem participar. Mas existe essa questão cultural de que a mulher tem seu papel e o homem tem o seu. Ainda tem muito disso, né?
É, eu queria ver aqui com a Gabriela, que ela contasse pra gente como é um pouco da rotina dela, porque a Gabriela é diferente das meninas. Aliás, diferente de todas nós, que só temos um, ela é a única que tem dois, né? Como é que é a participação do seu esposo aí nessa rotina? A participação dele é imprescindível. Ele é um paizão, é um maridão. Apesar dele trabalhar o dia inteiro em casa, fora de casa, né? E eu ficar em casa, a participação dele é imprescindível. Começar de manhã, porque se eu não contar com a ajuda dele, eu não dou conta de arrumar os dois para a escola, né? Aquela confusão é igual na minha casa também. Dia, e durante a semana e os fins de semana principalmente. Tem que ser ele que cozinha lá em casa. Só ele cozinha lá em casa. Então, esse papel já é. Olha só, parabéns. Lá em casa também. Cozinha, né? Ah, o Carlos sofre muita comida boa. Gente, eu queria agradecer também aqui a Graça, lá da Ponta Negra, que ela fez uma observação muito bacana. Claro, ela agradeceu a gente por esse programa, né? Falou que tá adorando o Filhos e Tal, tá gostando muito do programa e que ela também ressalta aqui a importância daquela matéria das três gerações, onde a matriarca, né, fez questão de manter os princípios ali, segurou toda a família com os seus princípios, né? A forma como ela trabalhou dentro de casa, ajudando a família a crescer. E que as demais também têm o seu papel como de manter não só a tradição de cuidar dos filhos, mas os princípios, principalmente, porque os princípios, de acordo com a Graça aqui, são o que levam a família para frente, é o que sustenta realmente a família. Obrigada, Graça, pela sua participação, está assistindo aqui o Filhos e Tal. Não deixe de participar, não. Todo sábado agora eu vou cobrar. Cadê a Graça com as suas perguntas? É isso aí. Lembrando que você participa do nosso programa, mandando sugestões de pauta também. As fotos, os vídeos para o nosso quadro Fofuriços, caso você queira que a sua criança apareça aqui. Se você quiser mostrar o aniversário da criança, a formatura do seu filho, enfim, uma viagem, ou mesmo um vídeo engraçado, a gente vai amar colocar no nosso quadro Fofuriços. E no Instagram, @filhosetal, segue lá. A gente já está com bastante seguidores. O nosso Instagram é recheado de fofurice. Gente, tem uma fofurice melhor do que a outra, não é, Vanessa? É verdade. Olha só, Indira, eu tenho mais uma pergunta aqui também da Graça Guzmão. Ela quer saber o seguinte, para a Digital Influencer, perguntar o seguinte, qual o aplicativo que elas utilizam para entreter as crianças enquanto precisam fazer alguma coisa, né? Qual é esse aplicativo que tem os jogos, que tem vídeos, mas que sejam saudáveis também, né? Eu costumo utilizar o Play Kids e o YouTube Kids, né? Porque o YouTube Kids eu fico tranquila, tá filtrado para a idade dela, os vídeos, então eu consigo liberar, travar o celular para ela não sair do aplicativo, sair mexendo em mais nada, uhum. E aí fico mais tranquila. E o Play Kids tem os joguinhos e os vídeos que ela gosta também. Indira, chama o VT. Enquanto isso, a gente vai falar para ela como bloquear certos, né? Certos vídeos que as crianças não podem ver. Mas tem mais VT aí, Indira. A gente preparou, gente, uma agendinha, né? De eventos, de entretenimento, para quem quer. Afinal de contas, hoje é sábado e a criançada quer diversão. Então, muitas vezes, o papai e a mamãe não tem tempo de procurar o que fazer com a criançada, tá, né? Tá aí a dica. E aí a gente preparou a nossa agendinha, que você também pode colaborar, né? Mandando sugestões para a gente divulgar aqui, você que tem o seu evento. Manda para nossa produção, que a gente mostra na nossa agenda. Gira aí. Peças do Consulado Geral do Japão podem ser conferidas no Centro Cultural Palácio Rio Negro, no centro da cidade. A exposição é aberta ao público, de terça a sábado, das 9 da manhã às 5 da tarde. Aos domingos, das 9 da manhã às 2 da tarde. A entrada é gratuita, vale a pena conferir. 12 espetáculos movimentam a programação cultural da nova edição do Festival Amazonas de Dança. Neste sábado tem espetáculo Anansi, de Flip Produções, a partir das 5h30 da tarde, no Largo São Sebastião. Às 8 da noite tem no Teatro Amazonas a apresentação Chico, o Corpo em Cores e Sons do Contém Dança e Companhia. E no domingo a Companhia de Dança apresenta os Filhos da Terra às 5h30 da tarde, no Largo São Sebastião. O Teatro Amazonas também está aberto ao público para visitação de terça a sábado, das 9 da manhã às 5 da tarde. Aos domingos, de 9 da manhã às 2 da tarde. Crianças até 10 anos têm entrada gratuita. Estudantes, idosos, professores e deficientes pagam R$10. Para os demais visitantes, a entrada custa R$20. Está de volta nas telas do cinema A Família Addams. A comédia é uma boa opção de lazer e diversão. Com cenas super engraçadas e icônicas, o filme define o que significa ser um bom vizinho. Feioso! Torpedo no F6! Detonando!
É isso aí, agora que você já está bem informado sobre o que fazer com a criançada nesse fim de semana, a gente vai dar continuidade aqui ao nosso bate-papo. Tem perguntas. Né? A gente tem uma telespectadora, né? A Camila, que participou aqui do nosso programa, que quer saber das nossas entrevistadas qual foi o papel da mãe delas, né? De que tipo de influência, tipo de influência as mães tiveram na educação delas e que elas hoje repassam aos seus filhos, tratam, né, da educação deles com esses princípios, digamos. Bom, em primeiro lugar, de exemplo, né, dos valores que ela me passou, né, das lições que ela deu ao longo da vida. Também aprendi, quando eu fui mãe, as dificuldades que a minha mãe passou, né, que quando jovem, quando adolescente, eu não reconhecia, não entendia algumas decisões, né, e discordava, claro, né? Adolescente adora como discordar. Como todo adolescente. Quem nunca, né? Quem nunca. Mas aí quando você tem seu filho, né? As responsabilidades, e você vê o quanto as suas decisões são importantes e não é só um múltiplo fator, só um único fator, né? Não é só você. Uhum. A tua decisão vai influenciar no futuro certeza, e do teu filho. Hoje a gente sabe disso, né? Hoje a gente sabe disso. Então essa foi uma grande influência. Para mim também essa questão do exemplo, acho que o maior aprendizado assim, que eu carrego da maternidade da minha mãe para a minha, primeiro eu sou muito mais grata, dou muito mais valor a ela depois que eu fui mãe, porque entendi como todo as dificuldades, né, que ela passou. E acho que o maior aprendizado que eu carrego, que eu me inspiro nela, é de ser uma mulher forte. Minha mãe é uma mulher muito forte. E essa questão da independência financeira, ela também sempre frisou muito, desde cedo. Foi o aprendizado que ela teve da vida dela e passou para mim, com certeza, assim, a força e a independência eu herdei e aprendi com ela. Você também? Lá em casa também não foi diferente, né? Acho que o principal exemplo foi de como dar conta ou tentar dar conta dos filhos, da casa e trabalhar, né? Porque a minha mãe também sempre trabalhou fora. E nós nunca tivemos secretária dentro de casa, né? Então, todo mundo tinha que dar conta das suas atividades, né? Exatamente. Então, lá em casa é igual, eu também não tenho secretária. Então, além dos filhos, da empresa, eu também dou conta da casa. Então, esse foi o principal exemplo. E a minha mãe me dá suporte até hoje, desde o livre. Mãe, te amo. Beijo. Aproveitar e mandar um beijo para minha mãe. Também vou mandar um beijo para minha. Beijo, mãe. Obrigada por tudo, porque da minha mãe... assim, o que eu mais sinto de influência dela é o carinho no trato com os filhos. Minha mãe era muito carinhosa, ela criava legal, musiquinha, sabe? Ela criava apelidinhos, sabe? Sempre a gente teve isso. E eu trouxe isso total para a minha maternidade, porque eu faço a mesma coisa com meu filho, já fiz diversas músicas para ele, faço até hoje, tem 24 anos, mas ainda faço musiquinha. Vi crescer esse menino, então galalau. Gente, a gente está chegando ao final do nosso primeiro programa, né, onde a gente falou sobre os desafios da maternidade ontem, hoje e sempre. E eu queria agradecer as nossas convidadas, né, que gentilmente aceitaram participar do nosso programa de estreia, né? Assim, a gente estava nervosa para ver se ia dar certo, mas graças a Deus acredito que É o primeiro filho, né? É o primeiro filho, né? Nesse caso, nós somos mães também de primeira viagem, né, Indira? Com certeza, totalmente. Porque de primeira você colocar viagem. Um filho desse no mundo também não é fácil. Não é, não. Ainda mais o A filho. A gente conta com muita gente. Queria agradecer também, Indira, toda a nossa produção. Sério mesmo. Nosso produtor, Marcos Vieira, Michele, que é das redes sociais, Dina, que é nossa diretora de produção, Dina Azevedo, o Rafael. O Helder, principalmente também o presidente da TV Cultura, né, Oswaldo Lopes, TV Encontro das Águas, desculpa, Oswaldo Lopes, que todos contribuíram bastante para que esse programa estivesse hoje aqui no ar, se Deus quiser, vai durar muito tempo aqui todos os sábados. Então, a produção, um programa como esse exige muita produção. Os nossos cinegrafistas também, aqui João Batista, o Ed, que está aqui também, todos os outros que estão aqui, tanta gente que participa, o pessoal da operação, o Hélio, todo mundo ficou aqui até tarde da noite para que esse programa tivesse hoje bem bonito para você. E por isso que a gente estava nervosa também, porque e o nosso colocar artista um filho que desse fez no as nossas é fácil, né? Aberturas, né? Lógico, sonorizou ali, né? O rapaz que sonorizou também, nossa. E cada programa vai ter uma novidade, a gente vai modificar um pouquinho também, vai melhorando. Se você estiver assistindo agora, já manda a dica pra gente. Olha, comenta sobre isso, gostei mais daquilo. Enfim, a gente está fazendo esse programa para você, para tirar sua dúvida, para entreter você, para informar. O nosso objetivo é esse, né, Indira? Meninas, como a Andrea falou, nosso objetivo é entreter e informar. E a gente agradece muito vocês, porque
Foi realmente uma participação maravilhosa. Vocês contribuíram demais. Sábado que vem a gente vai trabalhar Filhos e Tal com o tema obesidade infantil. Não deixe de participar, né, André? Verdade. Fique também aí nas nossas redes sociais, Instagram, Facebook. Obrigada mais uma vez a todo mundo. Obrigada por você nos acompanhar até agora e até sábado que vem. Tchau, tchau.